Eskon panse yon Haïtien tap jan pran chans fè yon bagay kon sa nan peyi Brésil? Eskon panse yon Haïtien gen kouraj sa? Ou ta reme konnen de ki sa n pral pale la? Pa bliye suiv page ka bay video sa e channel YouTube page la. Se yon aktualite ka fe an pil pal an pil nan jounal Brésil. Se yon Haïtien ki aviv Curitiba ki nan eta Palana. Li ap travay an tanke receptioniste nan yon hotel depi 3 ans. Jodi a se te jou libli, travay li bali, li te profite al regle kek aktivite personel li te ge pou li regle. Pendan se tan li entre nan yon loja, jan nou kan di antan kou yon commerce ou bien yon shop. Se le moman li ap ekri yon mesaj avèk yon koleg li, e pi yon volet ap pral pedi rezon san fwa ni lwa, li tap pral atake Haïtien sa. Pendan Haïtien nan avèk telefòn nan mande zanmi yon mesaj, le moman volet a pap li pran telefòn nan. Pour lui même ni penser Haïtien n'a pas réagi. Haïtien n'a pas même pensé ni un ni deux. Li pap li parti derrière voler et puis li prend téléphone nan meli et puis li maîtriser voler pour juste la police vini. Ou pral di est-ce que ça son fille ou bien ça son garçon? Parce que action que Haïtien ça fait a nous considérer comme une Haïtienne qui a un pile courage qui c'est un vrai combattant. Téléphone ça que il était acheté crédit il a peine fin payer téléphone là voilà ça pas connait qui ça t'a fait qui ça visiter fait pour t'acheter téléphone là c'est comme ça t'a pas mettre tristesse dans cœur mais haïtienne ça c'est une haïtienne qui était active il pas pas voler à chance pour il te prendre téléphone là il dit téléphone pas non m'ta acheté à crédit à fin payer là pour me faire cadeau comme ça jamais non voler du diable, voleur du diable, ou pas prend téléphone nan. Malgré brésilien t'a mandé haïtien nan pardon, moi connaître ça me fait pardon. Li dit non. Haïtien nan pas levé sous lit. Comme ça haïtien nan te bay voleur, li dit voleur comme ça, c'est pour aller chercher travail, c'est pas voler à faire moun. Nous connaît nan moment pandémie a frappé en pile pays nan monde lan. Bagay yo vin pi difficile, gen an pil moun ki perd du travay yo, gen an pil moun ki nan difficulté et moun ki te kon a volé pi red. Yo fè faux site, yo volé pi red. Sa an pil pale an pil. Ban kite nou ansanm avèk reportage pou nou kapab wè ki jan sa pase. Era confessa que fez. Agora você lembrou de Jesus Cristo, né? Agora ele lembra de Deus. Agora ele culpou o diabo, é o diabo que está fazendo isso. O capeta deve estar tão revoltado. Rapaz, todo mundo coloca a culpa em mim. E aí chega a polícia militar. O nosso repórter Marlon Santiago conseguiu encontrar essa mulher e teve uma conversa com ela. Vamos ver? O vídeo gravado por populares mostra o criminoso já deitado no chão, imobilizado pela vítima. O ladrão pede desculpas pelo crime, mas acaba preso em flagrante. Ele roubou meu celular. Quando eu saí... Me perdoe! Não, ele não vai me safado! A vítima é Altamise Luz, essa haitiana de 36 anos. Ela tinha acabado de ter o celular levado pelo Gabriel Ricardo Pereira, que ela mesmo conseguiu prender. Por que você sair na rua para roubar? Me perdoa. Você tem que trabalhar. Em nome de Jesus, não. Me perdoa. Tem que sair para roubar. Eu tô correndo atrás do frango. Você é um diabo que tá fazendo isso. Não.
Altamize aproveitou a folga para resolver alguns problemas no centro de Curitiba e estava com o celular em mãos, desta forma, mandando uma mensagem para uma colega. Foi nesse momento que o ladrão passou, tirou o aparelho da mão dela e saiu correndo. A haitiana não pensou duas vezes, correu atrás do marginal e conseguiu mobilizá-lo. E ali ele não saiu mais, né? Ficou debaixo da senhora ali até a chegada da polícia. Isso, eu entreguei ele para a polícia. Ele me pediu perdão para eu poder soltar ele, para ele não ficar preso. Eu não tenho como para soltar ele. Só eu tenho que entregar ele para a polícia. E ali fez força, não deixou escapar de jeito nenhum. Eu vi que ele tentou, né? E ele tentou escapar, porque depois que ele, antes ele caiu no chão, ele tenta de escapar. Eu segurar ele atrás, depois ele caiu no chão. Eu segurar ele com força. Altamize disse que a infância pobre que viveu no Haiti ajudou a imobilizar o ladrão. A gente desde pequeno, a gente foi como criado com homem. Porque eu sou três moças e seis irmãos que eu tenho. A haitiana trabalha como recepcionista de hotel em Curitiba há mais de 3 anos. Ela havia terminado de pagar o celular neste mês. Eu acabo de pagar meu celular, eu não tenho como deixar ele ir com meu celular. Então ele pegou na pessoa errada. Eu não vou deixar ele ir com meu celular. No vídeo é possível ouvir Altamize dando um conselho para o ladrão. Por que você sair na rua para roubar? Me perdoa, me perdoa. Você cara. Tem que trabalhar. Em nome de Jesus, não. Me perdoa. Tem que sair, bater pé na rua e procurar um emprego para a gente poder sobreviver. Porque agora é um momento muito difícil para todo mundo. A haitiana disse ainda que pensou em liberar o ladrão, mas tinha certeza que ele iria fazer outras vítimas. Eu não pude soltar ele, porque ele podia achar outra pessoa que está com o dinheiro ou alguma coisa, porque esse é o trabalho dele. Isso que ele fez todos os dias. Soltar ele fugiu, depois ele descer mais para baixo, ele achar outra pessoa, ele vou roubar de novo. Ok! A polícia vem, já solta ali esse vagabundo. Já solta esse É forte a senhora, hein? Foi bem forte. O rapaz se deu mal desta vez. Sim, ele já vai. Ele não vai. Acho que ele não, esse não vai acontecer mais. E se acontecer de novo, a senhora vai mobilizar o ladrão novamente? Se tem sorte, eu vou fazer de novo. E ninguém sai de baixo, né? Não. Ô, Altanise, um beijo pra você, a telespectadora do Tribuna. Terminou recentemente de pagar o celular, eu achei que era a primeira.